Oi, gente linda. Essa semana para mim tá sendo uma semana de grandes realizações para a glória de Jesus. Essa aqui era uma das minhas, dos meus sonhos, ter essa planta aqui em casa. E aí ela me presenteou essa semana. Olha, que coisa mais linda, gente. A muçainda também, a minha rosa do deserto está toda florida, toda cheia de botões, as duas, a rosa choque, né, e a rosa mais clara, cheia de botões. Eu vou estar fazendo o verdinho quando elas começarem a abrir. O meu manacá também tá assim, ó, dando um show. De lindeza. Elas estão juntinhas aqui, porque tá terminando a pintura aqui, ó. Olha, eu passei aqui pro outro lado e descobri uma flor já dá 11 horas. Não é nem uma só, olha, um cacho. Já tá abrindo um cachinho aqui do lado há 11 horas, ó. Olha como ela tá linda. Eu pensei que ela fosse morrer. Ela é assim, ela me surpreende sempre. Olha como ela tá linda. E aqui eu vou estar mostrando o muro, né? Então tá terminando a pintura aqui. Antes que o gato comece a deixar a marquinha dele. Já deve ter algumas da madrugada, né? Ele já tá ali me observando. Me urubu-servando. Olha a minha muçainda, gente. Um cacho de flores. Aí o muro tá assim já. Praticamente pronto. Sem patinha de gato por enquanto. Olha ele. Olha. Ele fica só por perto. Como eu falei, tá sendo uma semana de sonhos se concretizando na minha vida. Muitas flores. Ainda tem muita bagunça para organizar. Todo mundo que mexe com obra sabe o que é obra, né? Aqui também essas princesas. Eu não sei a identificação delas, mas se não me engano, pelo que as meninas mostram do trabalho delas, é a Letícia. Ela é muito linda. Ela tá aqui um pouco sem cor, porque ela tava na sombra que eu fiz a mudança das mudinhas. Mas hoje ela vai tomar sol. Ainda vou estar passando, pondo pedrinhas nelas, por substrato. Aqui também eu podei, minhas avencas já tem todas duas super brotadas. Três, que eu tenho outro ali, né? Que tá brotando também. E aí nós estamos assim, pessoal. Semana de realizações. Grandes realizações. Depois que eu fiz a mudança do meu telhado, eu ainda não tinha conseguido uma pessoa que fizesse uma organização boa aqui na minha parede. Mas agora eu tô. Ainda tá terminando. É, eu tô indecisa em podar o pé de laranja e outras plantas, porque o sol tá muito quente. Eu sinto que vai morrer muitas plantas se eu podar por causa do calorão. Ainda tem muita bagunça, lógico, né, que é pintura. Mas tá. Eles vão pintar essa semana a escada.
grade, janela. Mas amém, glória a Deus, né? Se eu mostrar o chão pra vocês aqui, vocês correm. Olha a minha história, como também tá muito linda, pessoal. E é assim, pessoal, que eu tô. Esse canto aqui eu tinha esperança de ver logo pronto. Não ficou como eu quero ainda, mas tá show já. E olha o príncipe. Por enquanto o muro ainda não terminou. Falta os retoques, né? Os recortes. Mas pelo menos hoje, esse pleno sábado aqui, tá sem patinha de gato. Tá sem aquele marronzão de pata de gato, ó. Tudo branquinho, limpinho. E olha como tá aqui esqueci o nome. Olha esse. Deixa aquele like. Beijo, gente linda. Inscreve canal Cláudia Leones. Os que confiam no Senhor são como o monte de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Os que confiam no Senhor são como o monte de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre.